modelo repaginado para corridas de longa distância e com estabilidade. Você conhece esse modelo aqui? Eu vou te contar a partir de agora, então roda a vinheta! Fala, corredores, tudo bem? Pois é, meus amigos, hoje é dia de falar de um modelo que foi repaginado. Repaginado não, foi criado um modelo à parte de um dos ícones das corridas, muito procurado para quem busca estabilidade nas médias e longas distâncias, treinos de rodagem. Você já deve ter ouvido falar alguém correndo, ouvido falar ou visto alguém correndo com o Kayano. Dessa vez, a ASICS lançou o Kayano Lite. E olha, temos aí muitos fãs incondicionais dessa linha de tênis, que é realmente para muita estabilidade, para quem está buscando corridas aí com segurança, quem está com sobrepeso, mas, sobretudo, quem quer conforto. Mas, meus amigos e minhas amigas, vocês que são fãs do Kayano, muito cuidado! Ao conhecer esse modelo, vocês vão ficar com aquela pulguinha atrás da orelha. Vamos fazer o seguinte? Vamos mostrar todos os detalhes dele de pertinho e depois eu volto para te falar mais sobre esse lançamento da ASICS, o ASICS Gel Kayano Lite. Bem, pessoal, olha como é que esse tênis é bonito, bem construído. Olha só a parte de fora, as cores dele contrastam bem. Parte de dentro, olha que detalhe, o detalhe da ASICS aqui. É um tênis que tem pouquíssima costura, só a parte interna aqui dentro. A parte de fora não tem costura, só no fechamento do tênis. Bem, cabedal dele. É em mesh em duas camadas bem fininhas. Você consegue ver aí, ó, a camada de fora, que é essa telinha aqui em cima. E a camada de dentro, que é esse cinza com branco, ó, você consegue ver. São duas camadas bem finas, bem respirável, muito confortável o tênis. Tem aqui a proteção dos passadores, tem o furo extra que eu uso sempre. A língua mostra porque é um tênis para rodagens longas, é um tênis aí para quem gosta de tênis de conforto. A língua é bem grossa, bem, mesmo tirando bastante material, continua uma língua bem grossa. Também continua com muito material no colar, que é muito confortável também. Ele tem o contraforte é essa peça aqui, ó. Bem rígida, quase que eu não consigo apertar, tá vendo? Quase que eu não consigo apertar para frente. Essa peça veio para fora, então é bem interessante e é refletivo. A entressola toda em flight foam, tá vendo aqui? Não tem aqui aquela parte em gel, tipo o babalu do chiclete, que a gente é acostumado a ver nos modelos do Kayano. Não tem nem aqui, nem aqui, ó. Todo em flight foam, tanto a parte de fora quanto a parte de dentro, inclusive aqui, ó, é onde está, digamos assim, um material um pouco mais rígido para justamente dar segurança na passada e evitar de você pisar para dentro. Muito interessante. Agora o solado, olha só, toda em borracha carbonada, essa parte colorida, é tudo borracha, borracha rar, que é muito conforto. E dá, inclusive, a estabilidade e a segurança. Você pode ver que é borracha que vai durar aqui, ó, para lá de 500 km, 600, 700, dependendo até 1000 km. E aqui vaza o flight foam, mas ele nem vai nem pegar. Não vai nem pegar. E tem essas partes aqui, ó, tá vendo? A borracha, ela tem justamente para você poder fazer o movimento da transição na passada. Então, ó, ela é colocada em pontos estratégicos para poder te ajudar na sua corrida. Muito bacana o tênis, muito bem construído, e a base dele é bem larga. Para quem busca esse tipo de calçada, a base dele é muito larga, que dá muita estabilidade mesmo. Tipo de pisada é levemente pronada, tá? Corredores de pisada neutra podem usar esse tênis, eu piso neutro e uso esse tênis. Ele tem 10 mm de drop e, como eu disse, ele ficou 30 gramas mais leve em relação ao modelo tradicional do Kayano. Vamos ver então na balança quanto pesa o Kayano Lite tamanho 41 masculino. Consegue ver aí, ó, o reflexo, ó. 295 gramas.
quase 300 gramas. Mas é muito mais leve do que o último Cayano, que foi mostrado inclusive aqui no nosso canal. Vale muito a pena. É tênis para rodagem, para poder correr aí a perder de vista, com estabilidade e segurança. Todos os detalhes de pertinho do ASICS Gel Cayano Light. Viram só? E aí, você que é fã do Cayano, como é que vai fazer agora? Vai pro Cayano tradicional, que tem aquela parte de gel aqui embaixo, ou vai vir pro Cayano Light? Pois é. Para quem que é esse tênis? Você que chegou agora não conhece a linha. Bem, quem busca o Cayano, geralmente, é quem tem um pouco de pisada pronada, quem tá buscando estabilidade, porque é o que esse tênis ele entrega. Olha a base dele como é larga. Ele entrega muita estabilidade, muita segurança, e é um tênis com muito conforto. Ele tem muito material, mas ele tem muito conforto, porque é isso que os corredores que buscam essa linha aqui estão querendo para poder fazer as suas provas, os seus treinos e tudo mais. Inclusive, não só corrida. Conheço muita gente que usa o Cayano no dia a dia para trabalhar e tudo mais, para poder passear, porque é muito confortável mesmo. E ficou muito bonita essa cor aqui. Aliás, a ASICS dificilmente faz tênis feio, né? Como eu disse, aquele gel característico que fica aqui embaixo, vocês estão vendo que não tem mais aqui. Por quê? Porque a ASICS, ela deu para o tênis ficar mais leve, como vocês viram aí, ficou em média 30 gramas mais leve, o que é muita coisa de um modelo para o outro. Como é que a ASICS fez isso? Ela tirou muito material do calçado. Entre eles, aquela camada de gel que ficava tanto aqui atrás e aqui na frente também, e colocou cápsula de gel aqui, ó, no meio da entressola. Quando você aperta aqui, você vê que ele é bem responsivo, você vê realmente. Com isso, o tênis ficou mais leve, também tirou bastante material do cabedal, do colar, e aí conseguiu fazer um tênis mais enxuto. Muito interessante essa solução que a ASICS encontrou para esse modelo aqui. Aí você vai me perguntar assim, pô, mas tirou um monte de material, ficou mais leve, ele ficou menos estável ou menos seguro? De forma alguma. A ASICS encontrou ali uma, digamos assim, ela tirou o material e encontrou um material equivalente para poder manter a estabilidade e a segurança, acredite. É um tênis muito, muito estável e seguro para você fazer suas corridas com toda certeza. Agora eu digo a vocês, fãs do Cayano, depois de tudo que vocês viram aqui nesse vídeo, vocês vão arriscar e experimentar o Cayano Light ou vão ficar no Cayano tradicional? Não precisa me responder agora não, só pensa aí na oportunidade que você tiver, faz o seguinte, testa ele e depois me fala. Os pontos positivos desse calçado são vários, já falei aqui, confortável, macio, ficou mais leve, é responsivo, é estável, é seguro, é um tênis até flexível, pois é, e muito bonito. Agora, o ponto negativo dele, como de todos os tênis top de linha do Brasil, é o preço, calcanhar de Aquiles desse modelo. O preço sugerido dele é R$899, mas você comprando com o primeiro link na descrição aqui, tá dando uma força pro nosso canal pra gente poder continuar fazendo os vídeos e reviews aqui para vocês. Tanto no primeiro link na descrição, quanto também no primeiro link aqui no vídeo, certo? E você, já conhecia a linha Cayano ou o Cayano Light? Gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilha com os amigos, compartilha com um amigo que está aí buscando um tênis para voltar aos treinos, voltar às corridas que em breve, se tudo der certo, vai voltar. E aí precisa de um bom tênis com conforto, com responsividade, com segurança? Excelente opção! Compartilha esse vídeo com os amigos nos grupos do WhatsApp, para todas as assessorias também, para todo mundo poder conhecer mais uma opção de tênis para voltar a treinar. Dá aquela incentivada aí para quem está precisando voltar. Com certeza vai valer a pena. Dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos, trazendo novidades para vocês, como esse, por exemplo. Ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação, que assim que os vídeos saírem, você é notificado, assiste sempre em primeira mão, não perde conteúdo. Acompanha nas mídias sociais, no Facebook, no Instagram, no Strava, no Telegram, tudo é Programa ou Quilometragem Sempre com K. Usa a nossa hashtag Programa ou Quilometragem Tudo Junto. Comprou esse tênis depois do nosso review? Posta seus treinos aí, coloca nossa hashtag, marca a gente pra gente dar aquele joinha bacana nos seus treinos e acompanhar e dar aquela incentivada,
que ajuda bastante nos treinos, certo? E até o próximo vídeo. Valeu!